Olá, meus amigos, boa tarde, tudo bom com vocês? Espero que esteja tudo legal. Hoje a gente vai fazer um pequeno vídeo falando de uma coisa aí que muita gente tem interesse. São aquelas lareiras portáteis ou piras para acender um fogo. Isso daí hoje em dia, nos atuais dias, está se tornando uma coisa extremamente útil, porque muitas das tradições que existiam, elas estão se perdendo, principalmente com pandemia. Tá acabando a tradição das festas juninas, porque esse ano parece que também não vai ter. Então, isso daqui você pode fazer, utilizar no seu quintal para brincar com as suas crianças, queimar um marshmallow, fazer uma pipoca, tomar um quentão, alguma coisa assim, e fazer uma fogueirinha segura e extremamente versátil. O que a gente vai precisar? Metade de um daqueles corotinhos de gás refrigerante para ar-condicionado. Isso daqui eu compro por 5, 10 reais no ferro velho. É metade, já está cortado isso daqui do outro projeto que nós fizemos. Um disco de arado, ferramentas diversas, máquina de solda e esmerilhadeira, na verdade. Os discos de esmerilhadeira e as varetas de solda. Tinta, spray de alta temperatura. Nós não vamos pintar essa pira, nós só vamos dar uma lixada. Nós vamos soldar aqui e pôr um suporte embaixo disso daqui. No Mercado Livre, eu estava verificando o preço. Uma coisa extremamente semelhante a isso que nós vamos fazer, tá com um preço que vocês vão ver aí. E mais uma vez eu vou dizer, quem quer comprar alguma coisa bem feita, bonita, extremamente bem acabada, vai lá, compra isso daí. Agora, se você tiver interesse e se você tiver disponibilidade de algumas ferramentas, você pode fazer isso daqui por uma fração do valor. E para você que quer ganhar algum dinheiro, tá aí, mais um nicho. Você pega essas ferragens que você encontra no ferro velho, R$4 o quilo de tudo isso daqui, essas coisas aqui, e vai fazer algumas coisas para vender. Fica uma coisa extremamente requentada, se você der um capricho, e vai ser muito útil para a alegria da família. Vamos lá para a construção? Agora vamos lixar isso daqui e tirar essas rebarbas. Disco flap. Tá bem, mas vamos lá. A emenda. Vamos tirar daqui, tirar um pouco. E fazer o suporte também. Vamos lá? Rebarba. Bom, tá praticamente feita a pira. Aqui nós não vamos dar um acabamento muito bom, é para pôr madeira, tá bom? Com o passar do tempo, isso vai escurecer devido ao carbono. E isso daqui desse lado, se quiser, ele dá uma lixada e passar uma tinta super térmica, alta temperatura, vai ficar muito bom. Mas agora vocês vão ver. Eu vou passar um pouco de thinner no suporte. Vou passar um pouco de thinner para
segurar um pouco para tirar um pouco da sujeira, para limpar, para melhorar a aderência da tinta. Só um minutinho. Certamente essa tinta aqui ela pode descascar, porque ela vai estar em contato direto com toda a temperatura, tá bom? Mas para dar um acabamentinho, se você quiser fazer de forma boa mesmo, é recomendável você lixar toda essa tinta ou queimar ela antes de qualquer pintura. Aí vai ficar bom mesmo, bom? Por dentro não é necessário, tá feito. Agora vamos passar a tinta spray, esperar um pouquinho e depois a gente testa. Agora vamos esperar um pouquinho secar e depois já está pronto. Interessante que sobrou essa cuia. Isso daqui me lembra muito uma daquelas lâmpadas. O pessoal punhava um pouco de óleo com um pavio no meio. Isso daqui me interessou. Eu vou tentar fazer alguma coisa parecido com isso para aproveitar. É um desperdício. Vamos lá, vou lixar essas rebolas. Por que lixar tanto? Se eu que vou manusear, de repente uma pessoa querida da sua família, uma pessoa próxima a você, ela vai manusear e ela não vai saber que possivelmente haja rebarba. Então, isso daqui é um cuidado a mais que a gente tem. Depois a gente vai testar para ver se dá para fazer. Eu imagino que dê. Um pouco de azeite aqui, 50 ml e um pavio aqui no meio. Acho que fica legal. Bom, ficou desse jeito. O disco, nós tampamos ele e confesso, eu me acovardei. Joguei uma tinta, dei uma passadinha de lixa e o suporte. Para montar, fácil. A gente põe aqui em cima, põe as madeiras e ele fica 20 e poucos centímetros do chão. Isso daqui é o suficiente para não irradiar a temperatura suficiente para pegar fogo no chão. Contudo, a gente tem que citar o seguinte: isso daqui não é feito para ambientes internos. Você vai fazer em casa, faz num ambiente aberto, externo, quintal, varanda, alguma coisa assim. Mas desde que não haja coisas combustíveis lá, cortina, madeira, deck de madeira, essas coisas. Não é para fazer dentro de casa. Madeira, galho seco, eu recomendo eucalipto. Você acha qualquer galho de eucalipto, qualquer plantação de eucalipto tem aí, por aí assim caído. Geralmente as pessoas não esquentam a cabeça de se pegar algum galho de eucalipto caído no chão. Só que é bom a gente falar com o dono. Uma alternativa é comprar aqueles galhos de eucalipto no mercado, toco de eucalipto para churrasqueira. Vamos acender para ver agora? Pois bem, para acender, eu já expliquei em um vídeo como acender fogão de lenha, mas vamos lá. Palha, casquinhas, cisco, bem fininho. Você vai fazer um montinho. E se você não quiser utilizar acendedor industrial, se quiser fazer a coisa do jeito tradicional mesmo, lasquinhas de madeira, pinos, para acender. Ah, mas tá ficando tudo amontoado, hein? Na verdade é assim que tem que ser. E depois a gente vai pegar e pôr alguma madeira mais densa. Sempre é bom ter água perto, porque se pegar fogo em alguma coisa, você já inibe o incêndio no começo. Desse jeito, de baixo para cima,
sempre a madeira, o material combustível menos denso embaixo, ele vai subindo vai queimando as camadas superiores e acendendo. No começo esse fumaceiro por causa do óleo do mato. Aí alguém olha aqui e fala: ah, queimada, queimada, meu Deus do céu. Não, não é. É uma lareira, lareira externa, tá bom? Daqui a pouco para esse fumaceiro. Pondo a madeirinha um pouco mais densa. É só para mostrar como funciona. É isso daí. Acabou o mato, acaba a fumaça. Evidente que se você quiser acender com um pedaço de papel, papelão, aquelas bandejas de ovo, só pelo amor de Deus, não me bota óleo de comida aqui dentro, tá? Óleo comestível. Óleo de motor, óleo combustível, aí a fumaça fica preta, vira aquela bagunça danada. Aí não, a madeira daqui a pouco ela acaba com aquele mato e foi embora. E no caso do papel, nem isso, nem essa fumacinha vai ter. Aí você vai pondo as madeiras mais densas e tá feita a sua fogueira. Tá aí, sua lareira. Quando pegar fogo na madeira, simplesmente, só na madeira, aí você pode juntar a molecada com um espeto, põe marshmallow na ponta do espeto e bom divertimento. E sem contar que esse daqui fica muito estiloso, né? Sinceramente, ficou muito, muito legal. Bom, de lambuja, com aquele fundinho que eu havia mostrado lá, do bujãozinho de gás, eu enrolei um arame em um pedaço de tecido de algodão. Sabe aquele óleo que a gente faz sabão ou que acende a churrasqueira? Fiz essa lamparina. Tá aqui, ó. Eu não sei não, desconfio que esse negócio ficou até bonito. Eu não sei qual ocasião que daria para se usar isso daqui, mas tem que ser pedra ou chão, terra. Tá aqui. Uma lamparina extremamente funcional e muito barata, que é com o fundo do botijão que a gente usou para fazer o suporte da nossa lareira portátil. Tá pegando um fogo que tá aos 70. O fundo, óleo de comida, um pedaço de arame, óleo usado, tá? Um pedaço de arame para enrolar e a mecha, que é um tecido de algodão. Aí tem alguns princípios físicos aí envolvidos, para pegar para o óleo subir, capilaridade do tecido aí que vai fazer, mas não é o caso não, tá aí. E só lembrando, se você puser alguma madeira pouco densa, como pinos, esses galinhos de mandioca, essas coisas secas que você achar por aí, o fogo é muito, muito rápido. Agora, se você puser aqueles tocos de eucalipto que vende no supermercado, você vai ter fogo por algumas horas, tá bom? Lembrando sempre de deixar essa borda, tá vendo? Uma borda interna, aliás, uma borda externa de limite. Coloca sempre o material combustível nesse centro, para não cair, não fazer alguma baderna na sua casa, tá bom? No demais, boa sorte, boa fogueira para vocês aí. E ó, sinceramente, isso daqui com vinho quente nessas noites frias aí, os casais apaixonados, aí pronto, uma fogueira, tá legal? Abraço, gente, fica com Deus.